ไม่ตีก็ตีเออเนี่ยค่ะเธอเห็นจะเป็นนิสัยฮะพี่ต้นตัวนี้กินดาเซนะพรีเซนต์No pipa. Bruh. Peraí. Esse aqui não é. Legal. Bora ver aqui o que isso aqui faz. Ó, um gerador. Bora ver. Nada. Não que pá. Agora eu vou te valer, bora. Vai ficar mais legal pra vocês, vou botar só no... É muito bizarro isso, porque... Quando a gente anda, a gente ouve o nosso passo pra onde a gente tá correndo. Tem alguma coisa pra lá.
ouvi algum monstro pra lá. Também ouviram, né? Ui! This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Meu Deus. Vocês viram, né? Treco bizarro. A mostra pé. Não vou fazer meu clipe não, vou ir pra lá. O moço acabou de morrer. Não. Ali pra lá, então vou correr pra lá. You won't be missed. This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Vem agachado. Thank you.
abri mais um. Meu Deus, gente, estão seguindo o barulho, isso vai dar ruim. Ah não, estão fugindo. Vocês vão achar a saída. He won't be missed. This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Pera lá. Procurando a saída daqui. Os dois amiguinhos. Muito chato da coisa. Não para. Ah, não. Agora eu tô sozinha. Meu Deus. Meu Deus. O cara atravessou a parede? Meu Deus, onde é que eu tô indo? É bizarro, porque a gente acha que a gente tá em um lugar. A gente passa, passa. Não tem pra cá. Aí aqui a gente entra nessa realidade já, eu acho. Vem pra cá. Vem pra cá. Viu? Mesma pilastra. No mesmo lugar. Quando a gente entra em duas áreas, a gente acha que tem outra realidade, né? É bizarro. Ó. Então a gente vem pra cá.
Ja. Ali, was kann ali? Was auch immer cool. Koi. Tô perto. Agora eu só vim pra cá. You won't be missed. This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Eu vou ensinar como é que no clipa nesse jogo. Chega aqui, encosta nessa porta. Encosta. Gente, no clipa. No clipa, desculpa. Mais no clipar porque eu já sei que uma sala então eu quero ver um teco aqui nesse cara isso aqui. Gente, esse foi o Deus, espero que vocês tenham gostado. Não consigo virar por causa desse jogo. Espero que vocês tenham gostado de se inscrever no canal, que vocês não estão todos muito chatinhos. You won't be missed. É, a gente ensinou aquele qual de verdade. O melhor jeito de você atravessar o mapa é esse. É você chegando em aqui em qualquer parede. Ou. E ter a sorte de não clipar, né? Ai, ai, ai. Mesmo foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, né? Se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações. Comprar nossos livros e se inscrever no canal. Tchau.